Doutor, por que quando peço meu marido para deitar de lado, ele ainda continua roncando? Mesmo deitado de lado, o ronco pode persistir devido a várias razões. Uma delas é que, embora a posição lateral possa ajudar a reduzir o ronco, especialmente em pessoas que roncam, principalmente ao dormir de costas, ela não resolve o problema em todos os casos. Algumas das possíveis causas incluem anatomia das vias respiratórias, excesso de peso, apneia do sono, congestão nasal, uso de álcool e sedativos. O mais importante é que ele seja avaliado por um profissional competente para que o diagnóstico seja correto e o tratamento assertivo.